que é a história e a tradição das macacas ou dos compadres. Isto era em tempos idos, quando um casal de namorados se tinha uma desavença, um dos namorados sentia-se ofendido, no caso do homem, o que é que procurava fazer? Um boneco em palha, vestia-o de papel e dizia que era a sua ex-namorada. A ex-namorada, ao sentir-se ofendida por estar tratada num boneco de palha e papel, juntava-se com as suas amigas e tentava destruir a macaca, por isso o símbolo da sua pessoa. O mesmo acontecia quando eram as namoradas ou as ex-namoradas a fazerem o macaco que simbolizava o ex-namorado. Ele juntava-se com amigos e então havia a corrida da macaca. Esta é uma das tradições muito antigas. É um dos carnavais mais tradicionais, mais originais do povo. Não era com as fantasias, com as baterias, com os brasileiros. Podia haver bombos, porque os bombos são uma tradição da nossa região. Por isso já se ouvem os bombos ao longe. Vamos continuar com a tradição dos bombos e a corrida dos compadres. Ora, vai começar a corrida da macaca. Por isso está aqui um senhor com a vossa cara na mão. Por isso, minhas senhoras, esta é a vossa cara. Atenção, senhor! Está o homem a correr, ninguém ataca! Vai, Fernando, quem vai? Foram precisas 4 licenças, o que dá uma despesa em euros superior a 400. Por isso, não os batizei, porque o seu padre podia se chatear e dizer: alto aí, agora quero a minha parte. O seu padre não, mas há bispos, papas e outras coisas do género que eram capazes de nos exigir dinheiro. Por isso, contra as tradições, pagar. Está aqui, escrito no caixão, tradições, só a pagar. Licenças para matar, pagar. Por isso, tudo que se organize que seja popular, tenha atenção que agora é preciso licenças. Antes de 25 de Abril, mais 5 pessoas eram logo interrogadas. Agora, mesmo nas tradições, tem que haver licença para vir os bombos, tem que haver licença para fazer barulho. Não levamos cassetes com música, são era outra licença. Por isso, meus senhores,
Vamos manter a tradição, vamos combater todas estas burocracias. É difícil, mas os impostos caem em cima de tudo. Vamos agora. Correr a macaca! Vamos correr a macaca agora em São Gonçalo. Por isso, e tenho a dizer também que todas as crianças e pessoas que estão fantasiadas, no final, por isso nós vamos aqui a São Gonçalo, vamos ao Largo Conselheiro, do Largo Conselheiro vamos para o Mercado Municipal, onde vamos fazer um concurso de fantasias. Quem vota são os próprios concorrentes. Há 3 prémios para as fantasias, por isso agradecia que nos acompanhassem e que fossem até ao mercado, onde vamos fazer o enterro e a queimada do Carnaval. A queimada do Carnaval, acreditem, é quentinha e não faz mal. Vamos, até São Gonçalo. Ora, o primeiro casal vai ser introduzido na urna, por isso que descansem em paz. E bem, é difícil, tem que alugar os braços, porque eles morreram de braços abertos. Queriam abraçar o mundo. Logo fosse com um sinal de paz, era bom. Paz, harmonia e alegria. E vamos todos partir de Santa Luzia. Ora, os músicos já tocam. Podem ir à nossa frente, peraí, faz peraí. Favor. Podem ir no fundo um bocadinho. E vamos até São Gonçalo.
Carnaval. Este é o desfile de Carnaval mais português de Portugal. É evidente. Por isso vamos tentar aqui hoje recriar aquilo que era espontâneo há muitos anos. Há muitos anos em qualquer lugar de Amarante se fazia a corrida da macaca ou dos compadres. Era a forma mais original das pessoas comemorarem o Carnaval. Era um Carnaval sem grandes fantasias, mas era um Carnaval de alegria e também um Carnaval de, não é de desprezo, de uma forma de vingar algum desamor. Porque a corrida da macaca, certamente a maioria das pessoas sabe porque nasceu, mas eu vou repetir, quando um casal de namorados tinham a desavença, zangavam-se, aquele que se sentia ofendido pelo Carnaval fazia um macaco, se fosse o rapaz fazia a macaca, se fosse a rapariga fazia o macaco, para simbolizar o ex-namorado. É evidente que os ex-namorados não gostavam da brincadeira e corriam atrás do seu símbolo com os amigos, para pelo menos o despir, que era para verem que não era mesmo ele. Por isso é isso que nós vamos tentar aqui recriar. Um nome só, para esta linda menina. Josefina! Pronto, está uma Josefina. Serve? Ah, é a minha Quitéria. É a minha Quitéria. Ah, outro nome qualquer. Beatriz. Ah, não ponham nome de... Assim, ponham assim numa coisa qualquer, diferente. Ah, é que eu estou a ver as pessoas a dizerem os nomes, a voz, a Quitéria, e não vêm sorrisos. No... Querem ver toda a gente a sorrir? Olha, mas fosse a Troika. Vocês gostam, não? Está a ver? É totalmente diferente. Vai ser a Troika, pronto. E sou eu o padrinho, assumo a responsabilidade de pagar a licença de batismo. Ora, está aqui. A Troika. Está aqui o Fernando. E atenção, é por onde tu quiseres. Tu não deixas as mulheres? Ainda não vá. Ainda não vá. Ora... Fernando, estás pronto? Olha, lá vai a Troika, foge! Que respeitam Sócrates, porque, como veem, não o quiseram pôr a nu. Está quase vestido, só tem aqui umas farrapadelas.
Por isso, é mais uma vez eu digo, isto não era assim que acontecia há muitos anos. Não. Ai do rapaz que pegasse numa macaca ou da rapariga um macaco. Enquanto não ficasse desfeito, ninguém sossegava. Ora, vamos até ao Largo Conselheiro António Cândido e volto a dizer, depois do Largo Conselheiro António Cândido, vamos para o mercado, onde vamos ler o testamento, fazer o responso dos mortos e vai haver a queimada do entrudo. Uma queimada que não é só de fogueira, é uma queimada que faz aquecer a garganta e os corações. É uma bebida, há pessoas que já sabem como é, é mesmo uma queimada. No mercado, no final, estão convidados, enquanto soar, e para vivermos de rezar. Alá, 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 meu bom alá. Estamos a tentar recuperá-la. Já é o terceiro ano que fazemos este desfile. Gostaria de ver mais gente fantasiada, nem que fosse só com um pequeno risco na cara, porque há muitos anos, quando eu era ainda uma criança, nós arriscávamos na parinheira do forno. Para muita gente que está aqui, se calhar até nem sabe o que é a parinheira do forno. A parinheira do forno era as três pedras que estavam à volta da porta do forno. E como o forno era a lenha, ficava enfarruscado e nós aproveitávamos, sujávamos lá os dedos para nos farruscarmos e farruscarmos os nossos amigos. Essa era a nossa principal fantasia. A corrida dos compadres era feita num desafio dos homens às raparigas. Quando havia uma desavença de namoro, um deles fazia o boneco, simbolizava o outro.
ou macaca ou compadres. Por isso, nós estamos aqui a reviver a corrida dos compadres. Por isso, eu vou apresentar agora o casal de compadres, ou macaco e macaca. Pronto, é a corrida da macaca, vai começar. Anda lá, do macaco, atenção, quem rasga o compadre? Ó menino, rasga o compadre? Olha lá, menino! Pronto, já está! Era assim mesmo que acontecia. As meninas pegavam no compadre e aparecia um homem corajoso, muito, muito, muito senhor da sua personalidade, porque homem que é homem, não deixa que o macaco o imite, foi lá e zangou, rapou-lhe a mão e disse: este não, podes pôr agora aí uma menina, porque o menino não sou eu. A crise deve estar mesmo a passar. Acabadinha de nascer, ó, cordão, douro, brinco, reparem só nestes pormenores. Isto não é realmente uma comadre que as senhoras se sintam ofendidas. Eu sou franco, eu até hoje se sabia que ia estar aqui, isto eu tinha trazido uma saia e um cabelo comprido para dizer, também sou mulher, sou eu que estou lá simbolizado, porque ela realmente simboliza aqui, é a mesma mulher portuguesa, lenços na cabeça, avental, sete saias, não, tem três. Bem, e as cuecas até à moda antiga, chegam até aos pés. Por isso, como estão a ver, é mesmo da mulher portuguesa. Vá, agora eu gostava que houvesse um voluntário, mas fosse mesmo para correr. Ah, pronto. Ora, agora vão estes meninos correr esta menina. Ah, já corre! Foge! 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 Correr na macaca. Está com frio, tá? Está com frio, tá? Está com frio, ou não é? Já regaram o macaco, olha para a lá foi o macaco. Vou acompanhar uma casa. Olha, estou na... Olha, eu vou ver quem é que vai limpar isso. Só tem uma perna. Olha, um dia estava um desfício e eu dei um junto para o seu pai. Ei, onde luta? Esta velha vai ficar como deve ser. Assim é que é. Ó, dona Rata, pode apanhar o resto dos macacos? Pega lá o teu Oh,
quando há uma morte, há um funeral, os defuntos já estão no caixão, vão mais aconchegados do que normalmente vão os humanos, porque não vão eu sozinho, vão acasalados, para o ar não sei o que isto vai dar, olha, isto são lágrimas da fantasia. Cuidado para não botar o nariz ao pó, ao sacudo. Vá lá ver. Vou botar o nariz. Atenção, agora vamos para o mercado. Cada qual por sua conta, vamos aqui por aquela, subimos à ponte e vamos para o mercado. No mercado, vamos queimar o intruído. E vamos ler o responso dos mortos e o testamento. Depois, é evidente, depois de queimarmos o intruído, vamos aquecer as gargantas com uma queimadinha quentinha e saborosa. Por isso, estão combinados para virem a cá. Thank you.
passarem aqui para baixo para eles brincarem à corrida dos compadres. O Gonçalo vai correr a compadre e as meninas vão tentar esfarrampá-lo. Está bem? Vá! Vamos lá, Gonçalo! Meninas, atrás do compadre! Opa, opa! Não há pintas a criança! Compadre!
Ratos e foliões, os esperamos para o ano, com o nosso esconjuro e pregões. Bebei! Bebei desta esconjura em chama e dizei que chama no chame para o ano com a mesma chama. Boa tarde e para o ano, bom carnaval. Bem-vindo, acabaram de fazer a prova, a nossa beberragem para purificar as nossas gargantas e tirar a gordura da orelheira, do xisto. Não digo do salpicão, porque sou eu. Ai, vou convidar a realmente se enfrentar a gordura das nossas gargantas. Ora, em terceiro lugar, vamos entregar o prémio ao número 22. Uma salva de palmas para o 22. Olha para aqui, olha para ali. Ora, pronto, agora é fácil. Um vai ganhar, outro fica em segundo entre o número 13 e o número 21. Ou seja, assim sendo, o segundo lugar, uma salva de palmas para o número 13. Ora, onde está o número 3? Pequenina, que tem aquela bonequinha de balão, foi que venceu. Por isso, uma salva de palmas para os 4. Para os 3 e 4. Paga 3, leva 4. Pronto, está feito, estou confuso. Esperemos para o ano. Haja mais pessoas ainda a aderir a esta carnavalada. Nós estamos cá com o espírito de reviver e, neste caso, não é inovar, é recordar um concurso de fantasias. Só com estas pequenas atividades é que nós podemos deixar para os nossos filhos recordações. Se nós não pusermos os nossos filhos em atividade, sejam elas quais forem, daqui por uns anos dizemos, é só televisão, é só televisão, é só jogos, é só vídeos, não convivem. Vamos fazer com que os nossos herdeiros convivam, com que os nossos herdeiros vivam uma vida saudável e ao ar livre. Uma salva de palmas para todos os concorrentes e muito obrigado a todas as pessoas que se dignaram, fizeram a fineza de estarem nas ruas da Marabe de Santa Lucia Orquinho. Vieram aqui ao mercado. Pela minha parte, da Associação Desportiva de Amarante, do Batão, da Associação Recreativa e Cultural do Batão e da Junta da nossa cidade, por isso, São Gonçalo, Madalena, Sebelos e Gatão, das quatro entidades, um muito, muito obrigado. Na minha pessoa, foi aquele que mais por soprou aos ouvidos. Certamente chegou a chatear, mas espero que não.